Bom dia, boa tarde, boa noite a todos, meus queridos alunos. Espero que estejam todos bem nessa segunda-feira em que nós iniciamos a nossa 16ª aula para concluirmos o nosso conteúdo programático no que se refere à intervenção do Estado na propriedade privada. Então, deixo de pronto, né, informando, deixo claro que estamos gravando essa nossa aula para que a gente possa deixar depois disponíveis nas plataformas aí todas as informações acerca desta aula. Então, nós tínhamos iniciado na semana passada, após ter concluído o estudo dos bens públicos, nós iniciamos, na aula passada, a intervenção do Estado na propriedade privada. Quando falamos sobre limitação administrativa, falamos também sobre ocupação temporária de bens privados, falamos também de requisição administrativa, né? E estávamos iniciando então o assunto tombamento. Tombamento. É importante, claro, uma leitura complementar acerca disso, quando se estuda algo aqui na aula. É importante que depois o aluno faça as devidas avaliações acerca do assunto, interpretações outras que não do professor, no sentido de que vocês aprofundem um pouco mais esse assunto. Então, eu recomendo sempre alguns livros, e nesse caso aqui, dos bens públicos, né, eu recomendei ao Silvio da Maria Silva de Pietro, né, que trata dos bens públicos em profundidade. É claro que também um livro só não significa a certeza absoluta acerca do tema, mas a doutrina aceita pela comunidade jurídica brasileira está baseada exatamente nesses livros, nessas doutrinas, né? Ou seja, são pessoas que estudam o assunto e doutrinam os outros com esse de seus entendimentos. É lógico que todos os já aqui quase formados alunos e advogados têm o dever, né, de estudar e inovar e pensar diferente, né, acerca das definições que aqui a gente trabalha. Mas eu sempre recomendo alguns livros, né, e também peço que vocês procurem artigos científicos. Nós temos uma fonte de pesquisa hoje muito importante, que é o Google Acadêmico, né, onde nós temos artigos científicos acerca dos conteúdos de direito, principalmente, que são importantes para que vocês possam aumentar a capacidade de entendimento e também aumentar a capacidade de interpretação baseado nas informações desses outros autores. Então, aqui a gente faz o quê? Eu busco pontuar, né, de forma mais objetiva os assuntos que são de importância para vocês, no sentido de deixar vocês com um conhecimento mínimo necessário para o desempenho da função de advogado, assessor jurídico e etc. Nessa área do direito administrativo, principalmente, né, deixa eu aumentar o volume um pouco aqui. Nós temos alguns filões ainda a serem explorados, né, por parte dos profissionais. Eu sempre digo que o estudante que estuda direito, ele normalmente ele pensa em ser advogado, e é lógico, advogar junto ao Poder Judiciário, representar, advogar, falar por alguém, né, o direito no âmbito do Poder Judiciário. Mas a administração pública é uma realidade. Eu diria que
40% praticamente de toda a economia de um país passa pela administração pública. Então, a capacidade financeira da administração pública é tão grande que toda a economia praticamente se move baseado no funcionamento ou no correto funcionamento da administração pública. Por isso, é necessário que alguém da área do direito se preocupe com o funcionamento. E isso é o direito administrativo. O direito administrativo, eu sempre digo, é o direito constitucional em movimento. O direito constitucional em si é estático, onde nós temos a delimitação dos poderes, as atribuições, os princípios gerais, né, acerca do arcabouço jurídico brasileiro, e o direito administrativo, que está dentro da Constituição, coloca a administração em movimento, ou prepara a administração para que ela se movimente na prática. Então, por isso que eu sempre faço essa distinção: direito administrativo. Direito constitucional, perdão, direito constitucional, ele apresenta a administração pública de forma estática, e o direito administrativo apresenta a administração como já em movimento, já em funcionamento, né? Então, o ad ao lado, ministrador, aquele que fica ao nosso lado para administrar, planejar, né? Por isso a definição de administrar e de administrador público. Ele se diferencia do privado exatamente porque ele cuida das questões de interesse coletivo, quando o privado cuida das questões privadas, questões próprias da pessoa, onde ele investe o seu capital, gerencia suas empresas, a sua vida e faz com que a sua administração própria funcione. Já na administração pública, há que ter um pensamento diferenciado. Existem alguns princípios a ser obedecidos, esses princípios são valores da administração pública, né? Então, o interesse coletivo predomina, tem supremacia sobre os interesses particulares, e é por isso que a gente estuda o direito administrativo, para entender o funcionamento da administração pública na função, na missão de trazer a todos, benefícios coletivos, de ordem coletiva e não individuais. Por isso que, quando o artigo 37 da Constituição de 88 inaugura o capítulo da administração pública, ele diz: olha, administrador público, para que tu possa ser um bom administrador, tu precisa fazer o que a lei, apenas o que a lei autoriza e determina. Legalidade. Você, como administrador, tem que agir com impessoalidade. Não pode beneficiar ou prejudicar um particular em específico, tem que trabalhar de forma impessoal, de forma abstrata. Tu tem que agir dentro da moralidade administrativa, dentro do bom senso do administrador, daquilo que as pessoas normais entendem como sendo algo normal. Isso é moralidade administrativa. Administrador, para te agir, tu tem que agir com publicidade, não com atos secretos. Não há por que ter sigilo na administração pública. As coisas precisam ser às claras para que todos possam controlar, fiscalizar. Administrador, tu tens que ser eficiente. Tu tem que gastar o suficiente para realizar as suas tarefas. Isso é eficiência, não é eficácia. Eficácia é alcançar resultado. Isso as empresas fazem. Alcançam o resultado a qualquer custo, às vezes até gastando mais do que preciso, para se manter no mercado, por exemplo. Agora, na administração pública, não há como pensar apenas na eficácia, tem que pensar na eficiência, que é ter resultados coletivos, benefícios à comunidade, com o menor custo, o menor trabalho e maior desempenho. Então, há que preparar a administração pública para isso. E aí vocês estudam, então, né? Estudaram ao longo desses semestres. Eu estou fazendo essa introdução para que a gente possa aguardar um pouco mais aí os alunos que vão chegando. Nós já estamos com mais de 28 alunos aqui em sala. E aí vocês são preparados pela Constituição como administrativistas, né? E a Constituição, então, fala do serviço público, do servidor público, do regime jurídico do servidor público, da estabilidade do servidor público, como é que o servidor público alcança o serviço público através de concurso, né? Qual é o valor que pode ser pago ao servidor público, se o servidor público tem direito à justa remuneração e às revisões inflacionárias anuais. Ou seja, a Constituição, então, descreve de forma
clara e específica nesse capítulo do direito administrativo na Constituição, a partir do artigo 37 e seguintes, ou até o 42, diretamente. Depois, em outros artigos da Constituição, nós temos alguma parte do texto que fala da administração pública do Poder Legislativo, do Executivo, do Judiciário. Então, o direito administrativo não está só no capítulo do direito administrativo na Constituição, ele está espalhado ao longo de todo o texto constitucional. E aí, nessa última aula, nós iniciamos, então, o estudo da possibilidade de intervenção do Estado na propriedade privada. Então, quando a gente falou em limitação administrativa na aula passada, na 15ª aula, a gente falou no direito administrativo, dentro do direito administrativo, no, na limitação administrativa, perdão. A limitação administrativa é uma intervenção na propriedade privada. Quando tu limita o proprietário de um determinado imóvel, há regras para a construção, edificação desses imóveis. Então, eu dei alguns exemplos de limitação administrativa, dizendo, olha, tu pode construir no teu terreno, desde que tu obedeça ao plano diretor da cidade. Isso é uma limitação administrativa. Ou seja, a administração pública limitou, depois de aprovada uma lei, a ocupação, a edificação, a exploração dos bens. E eu falava na aula passada que o direito de propriedade significa, e significava antes da Constituição de 88, usar, gozar e usufruir de forma irrestrita a propriedade. Ou seja, um proprietário privado tinha o direito de gozar, usar e usufruir, né? De ter a coisa, de ter o imóvel, passar de herança para os seus descendentes, ou seja, de forma perpétua ele era mantido na propriedade. Essa visão de propriedade antes de 88 era uma e depois de 88 passou a ser outra, ou seja, o Estado passou a ter mais valor em função do que ele cuida, que é o coletivo. E esse maior valor dado ao Estado como uma instituição, como algo abstrato criado pelo homem, sugere que agora as propriedades privadas, embora possam ainda o proprietário gozar, usar e usufruir da coisa, ele tem que ter uma função social também, atrelado a essa propriedade. Então, a função social da propriedade, ela vem com mais intensidade na Constituição de 88, embora nas outras Constituições já havia algumas coisas que tratavam disso, mas alguns artigos que tratavam disso, mas a partir de 88, essa lógica foi mais intensificada, eu diria. Então, a função social da propriedade permite ao Estado que ele possa intervir, inclusive, na propriedade privada. Professor, mas isso é socialismo, isso é comunismo? Não, não é isso. Tem nada a ver com isso. O que a Constituição de 88 prepara e propaga e prevê é que nós continuaremos no regime capitalista, propriedade privada, livre iniciativa, direito de herança, tudo isso está mantido na Constituição de 88. Ela até prepara um pouco para o país ser parlamentarista e deixar de ser presidencialista, mas como houve um plebiscito que manteve o regime presidencialista, é assim que ainda funciona. Agora, praticamente todo o texto ele foi preparado por parlamentaristas, mas na hora de decidir, o regime ficou presidencialista. Então, isso não impede que o Estado, na sua função, na busca de realizar as suas atividades, não possa intervir na propriedade privada. Por exemplo, para a segurança, para o bem-estar daquela região das praias agrestes, aqui, por exemplo, em Balneário Camboriú, foi preparada uma legislação dentro do plano diretor, uma legislação específica dizendo, olha, bom dia, Ana, está chegando, bom dia a todos, estão chegando agora. A Constituição preparou, né, preparou um capítulo sobre a política urbana, a partir do artigo 182 da Constituição, nós temos a política urbana como algo importante no texto constitucional de 88. E nesse capítulo da política urbana diz que o município será organizado segundo o seu plano diretor e tal. Daí, em 2009, foi feito, 2001, perdão, foi feita uma lei, que é o Estatuto da Cidade, prevendo, né, que a cidade precisa fazer audiências públicas e definir o seu plano diretor.
No momento que a cidade prepara as audiências públicas junto ao Poder Executivo, o Poder Executivo cuida disso, né? Prepara audiências para discutir a ocupação do solo urbano, isso está dando à população a possibilidade de se manifestar acerca do que ela quer na sua cidade. E aí, a partir do Estatuto da Cidade, as cidades passaram a se organizar desta forma: audiências públicas, projeto de lei do plano diretor, aprovação no legislativo, ou seja, o povo então ratifica as decisões das audiências públicas e isso se transforma em regra. Essas regras são limitações administrativas para o direito, restringir um pouco o direito sobre a propriedade privada. Então, na aula que passou, na aula anterior a essa, nós tratamos das limitações administrativas, por exemplo, recuos necessários nas construções e nas edificações de prédios e edifícios, na questão da construção não de muros, de calçamento, na largura das calçadas, as aberturas, tudo isso está disposto em cada cidade no seu plano diretor, ou seja, cada cidade ou cada município, de forma mais ampla, possui um plano diretor que define as limitações administrativas. E a todos, de forma impessoal, é obrigado ao cumprimento, é dado a ordem para o cumprimento. E isso a gente chama, então, de limitação administrativa. Depois de falarmos em limitação administrativa, passamos a falar sobre a ocupação temporária de bens móveis e imóveis. Ou seja, quando o Estado, mesmo não sendo urgente, ocupa um patrimônio privado para alguma situação específica, por exemplo, na construção de uma estrada, é importante ocupar a lateral da estrada, que é privada, para poder alojar o canteiro de obras daquela construção, daquela estrada, naquela obra especificamente. Então, ocupar temporariamente um bem privado é possível por parte do Estado. O Estado tem esse poder de império sobre as pessoas. Mas por que isso, professor? Porque a Constituição garantiu esse poder. Ou seja, o ser humano criou o Estado, né, de acordo com a Constituição, que constitui o Estado, e nesse texto que constitui o Estado, está dito que o Estado tem supremacia sobre os interesses privados, em nome da população, em nome do povo como um todo, até porque nós somos uma república, e a república significa coisa do povo, res publica, coisa do povo. Então, a partir do momento que as constituições passaram a prever essas intervenções na propriedade privada, há uma ingerência, há de fato uma intervenção do Estado na propriedade privada, inclusive na propriedade econômica. Vejam um exemplo de empresas que resolvem se unir, né, formar um conglomerado. Precisa de autorização, né, de um conselho federal aí, não sei como é que se chama, o CAD, acho que é. Existe um conselho, né, para que não haja essa fusão de várias empresas e elas detêm toda a fatia do mercado. E aí construam o que a gente chama de dumping, né, um conglomerado que tenha os meios de produção acerca de um produto específico. E aí as pessoas ficariam reféns desse conglomerado. Então, isso é uma intervenção no poder econômico das empresas. E quem é que faz isso? O Estado precisa se preocupar com isso. E o Estado se preocupa também com a intervenção na propriedade privada. Propriedade privada, propriedade econômica. Nós estamos aqui tratando da intervenção na propriedade privada, porque na propriedade econômica vocês devem ter estudado isso lá com o Everaldo na parte do direito empresarial, acho que é. Bom, aí vimos a ocupação temporária, né, ou seja, o Estado ocupando, né, a propriedade privada temporariamente, em função de uma necessidade, de uma obra pública, por exemplo. E vimos também a requisição administrativa. E aí fizemos a diferença entre requisição administrativa e ocupação temporária. A requisição administrativa precisa ser algo urgente e emergente. Ou seja, algo que seja rápido. Essa ocupação rápida da propriedade privada em função de uma emergência, a gente chama de requisição administrativa. Por exemplo, requerer que uma fábrica produza, por exemplo, respiradores numa época de pandemia como essa que estamos vivendo. Isso é uma requisição administrativa. Isso não é uma ocupação temporária. Ocupação temporária, segundo a Maria Silva de Pietro, que trabalha muito isso,
é quando o Estado ocupa temporariamente um bem privado, mas não há necessidade urgente e emergente para isso. Já na requisição administrativa, há que ter esta urgência declarada. Então, tem que ter um estado de emergência ou estado de calamidade pública declarada para que haja a possibilidade da requisição administrativa, requerer administrativamente algo para beneficiar o coletivo. Então, toma-se algo do privado para entregar para o coletivo. É possível, inclusive, indenizar posteriormente essa tomada, essa requisição. Se requerer administrativamente algo, não impede que a administração pública, pelo contrário, a administração pública precisa indenizar, né, aquele que sofreu essa requisição quando trouxer prejuízo para essa empresa, para essa indústria, ou mesmo um local, né? Vamos que haja uma requisição administrativa de um bem imóvel. Então, se for isso utilizado durante muito tempo, pode levar aquela empresa à falência. Então, tem que indenizá-la para que ela não perca espaço no mercado em função da requisição administrativa. Então, vimos na aula anterior limitação administrativa, que são aquelas imposições administrativas, e aí deu o exemplo do plano diretor. A ocupação temporária, quando não há urgência e emergência, e a requisição administrativa. E aí entramos nesse slide que eu vou colocar aqui para vocês, onde nós vamos tratar agora das outras formas de intervenção na propriedade privada. E aí chega o famoso tombamento. Tombamento, prestem atenção. Tombar não é derrubar, tombar não é demolir. Tombar é preservar. Então, diz aqui a Maria Silva de Pietro, olha só, procedimento administrativo pelo qual o poder público sujeita a restrições parciais os bens de qualquer natureza cuja conservação seja de interesse público, por sua vinculação a fatos memoráveis da história ou por seu excepcional valor arqueológico ou etnológico, bibliográfico, artístico, até arquitetônico, né? Então, é uma intervenção na propriedade privada de forma parcial. Por que parcial? Porque o tombamento pode ser revogado num determinado momento, certo? Então, o tombamento é uma restrição ao uso, principalmente, de alguns bens privados para preservação da história, preservação arqueológica, etnológica, etc. Imagina. O Castelinho em Blumenau, quem é de Blumenau conhece o Castelinho, hoje pertence à loja Zavan. Esse Castelinho está tombado pelo município, aliás, eu acho que ele é tombado pelo estado de Santa Catarina como sendo um modelo de arquitetura alemã, né? Um modelo de arquitetura germânica, importante para o turismo do estado de Santa Catarina. Até alguns dizem que é o equipamento turístico mais visitado em Santa Catarina. Uma época atrás era o Castelinho, na entrada ali da ponte ali que no em Blumenau. Então, restringir a utilização do Castelinho. Quais são as restrições, professores, que recaem sobre esse Castelinho? O proprietário privado, que hoje é a Casa Zavan, não estou aqui fazendo propaganda de forma alguma. O proprietário não pode modificar arquitetonicamente aquela estrutura externamente, porque internamente existe uma loja de departamento em que foi feita diversas reformas. Então, a visitação é externa, a feição arquitetônica que chama atenção pela beleza deve ser preservada. E isso é o que a gente chama de tombamento. Então, é uma forma de intervenção que busca proteger o patrimônio histórico, artístico, histórico, natural. Existe tombamento de floresta, existe tombamento de rocha, existe tombamento de livro, existe tombamento de música, existe tombamento de letra de música, existe tombamento até de quadros, né? Isso tudo é possível, né? Ser submetido ao tombamento. Então, registrar, inventariar, escrever, né? Livro de tombo, que é o que a Maria Silva de Pietro explica, para que a gente traga aqui para vocês o nome. O nome Torre de Tombo, segundo Meirelles, ele Lopes Meirelles, é porque lá em Portugal,
existia, não sei se existe ainda, uma torre chamada Tombo, Torre de Tombo, onde eram colocados os presos e mais os livros, né, que descreviam aquelas formas arquitetônicas, as propriedades do reino. Então, aquilo que estava lá dentro, inscrito num livro para ser preservado, ficava dentro da Torre de Tombo. Então, as pessoas disseram: olha, a minha casa, a minha residência, o meu prédio foi tombado. O que que é tombado? Ele foi inscrito num livro, registrado num livro e foi levado até a Torre de Tombo. Essa explicação é importante para que vocês agora visualizem, né, corretamente o significado de tombar. Tombar é registrar, levar até a Torre de Tombo, que isso acontecia em Portugal, perdão, que era o nosso reino aqui que nos conduziu durante centenas de anos, né? De 1500 até 1122, nós sofremos a intervenção, né, de Portugal, o reino de Portugal. Então, trouxemos de Portugal várias das nossas previsões jurídicas e várias formas de sermos baseado nessa colonização portuguesa. Então, de Portugal veio essa figura do tombamento, porque lá em Portugal, ao querer preservar um bem, descrevia, inventariava ou registrava esse bem num livro, e esse livro era depositado num local chamado Torre de Tombo. Por isso que herdamos, né, essa expressão tombamento aqui para o português. Aquela data ali, Francisco, é a data. Quando eu dou aula presencial, porque os alunos não anotam onde é que eu parei o slide, quando eu concluía uma aula, ao passar os slides, eu concluía a aula e eu colocava a data da onde eu deveria começar na aula seguinte. Então, 25 do 11 deve ter sido uma anotação que eu fiz acerca de um mês de novembro, né? Isso aqui é final de novembro, é o final das aulas. Então, é como fosse hoje, né? Metade de junho, aí, nós estamos no final do semestre. Então, eu anotei isso lá em 25 do 11, não sei de que ano isso aí, foi uma anotação que ficou nos slides e eu não apaguei para passar para vocês. Então, desconsiderem o que está em vermelho, porque eu já coloco em vermelho, porque aqui é provisório, deveria ter apagado essa data, porque foi a data que eu parei esses slides lá na aula que eu fazia presencialmente aí com os alunos. Então, só para isso, só para uma referência acerca do início de uma nova aula. Tá ok? Então, tombar significa lançar nos livros de tombo, né? O texto, pessoal, o texto básico no Brasil acerca do tombamento é o Decreto-Lei 25 de 37. Vejo lá em 1937 já se preocupava, o Brasil já se preocupava com a figura do tombamento. Então é importante que vocês deem uma lida, né? Porque ainda esse Decreto-Lei não perdeu a sua vigência e validade, né? O tombamento pode ser de ofício, né, por interesse da administração. Ele pode ser voluntário, ou seja, a pessoa querer que o seu imóvel seja tombado. Professor, mas há algum benefício em tombar um bem? Às vezes, depende da legislação local, estadual ou mesmo legislação federal, é possível que, por exemplo, o bem tombado não tenha que recolher um determinado tributo. Tem municípios que isenta do pagamento de IPTU os imóveis tombados. Nós temos o caso aqui de Joinville, que tem muitas casas antigas que foram tombadas, que em tese, não sei se isso é verdade, mas algum aluno deve ter, algum aluno me falou, que parece que não sei se há uma isenção total ou há uma não incidência de parte do imóvel que foi tombado naquele município. Então, existem leis municipais, principalmente, que regulamentam o tombamento no município e prevêem que o imóvel tombado fica, então, isento do pagamento do IPTU.
enquanto durar o tombamento. Os efeitos do tombamento: imodificabilidade do bem tombado, né? Então, tem que preservar a estrutura como ela se encontra, né? Existem alguns limites à própria alienação do bem, né? Embora continue a propriedade na mão do particular, existe alguma limitação, e constante fiscalização do poder público. E também não é possível a desapropriação, já que o bem está tombado, não há necessidade de desapropriação, a não ser, claro, que seja necessário para manutenção. Nós tivemos um caso aqui que passou na televisão local. De uma igreja antiga, eu acho que no município de Tijucas ou São João Batista, naquela região ali. E essa igreja católica foi tombada. Só que quem fica com a obrigação de manter a estrutura física do bem? Pois é, isso que eu estou falando aqui, José. O tombamento, ele mantém a propriedade com o proprietário privado. Então, a manutenção da propriedade continua sendo com ele. O que existe é campanhas, né, por exemplo, por parte do poder público ou por parte da iniciativa privada, para ajudar o proprietário a manter o bem. Como ele tem algumas isenções, alguns privilégios fiscais, ele fica, então, encarregado de fazer essa manutenção. Ok? Deixa eu ligar aqui a bateria. Então, a princípio, a manutenção da estrutura tombada é do proprietário, porque ele vai gozar de alguns benefícios. Isso não é definitivo essa afirmação, porque tem lugares em que não há essa previsão de isenção ou de algum benefício fiscal. Certo? Por isso que isso é o que eu estou falando aqui, estou afirmando aqui, é relativo, depende. Ela não é absoluta, essa minha afirmação. Mas o normal é que haja, né, após o tombamento, alguma previsão legal para ajudar o proprietário a manter a estrutura física tombada. Até porque, em tese, o imóvel se desvaloriza com o tombamento, em tese. Imagina aqui na região do litoral, a pessoa ser proprietária de um imóvel tombado, ela não consegue fazer uma permuta, por exemplo, para que haja, que sobre aquele imóvel, sobre aquele terreno onde fica o imóvel, seja edificado um prédio novo. Então, isso, a princípio, desvaloriza o imóvel significativamente. Então, às vezes, o tombamento é prejudicial para o proprietário. Por isso que é possível até uma certa indenização ou benefício fiscal acompanhando o tombamento, para que não haja um prejuízo muito grande para o proprietário do bem que foi tombado. Ok? Não sei se ficou claro. Eu vou dar alguns exemplos. Então, o Pelourinho, lá na Bahia, toda aquela fachada, as fachadas daqueles prédios antigos que ficam no Pelourinho, na Bahia, estão tombados pelo Instituto Patrimônio Histórico, né, o IPHAN. É um tombamento feito pela União, vejam, um instituto federal que tombou, é encarregado de estudar e preservar esses patrimônios históricos, né? Então, vejam, o tombamento pode ser feito pela União, pelos estados e pelos municípios, e sempre levando em consideração as regras estabelecidas, né? A cidade velha de Ouro Preto, em Minas Gerais, toda é tombada. Então, aquelas pessoas podem ocupar, residir nos imóveis, podem reformar internamente, mas as fachadas, que são importantes para o patrimônio histórico, devem ser preservadas. E essa preservação inclui, inclusive, a tinta, a madeira das aberturas, o telha, o tipo de telha, a pintura, a cor dos imóveis devem ser pintados de acordo com o projeto. Vejam que não é tão fácil o tombamento. O tombamento requer uma preparação para que ele aconteça.
Também existem restrições acerca da construção de prédios, né, ao redor de um imóvel tombado. Então, por exemplo, se há o tombamento de um aeroporto, né, já há uma necessidade de preservação daquele impacto de vizinhança que o aeroporto causa. E se ele for tombado, então, aí mais restrições ainda aos vizinhos que estão ao lado do imóvel tombado. Vejam que o tombamento pode atingir, inclusive, a vizinhança. Se é um imóvel tombado que precisa ser visitado, né, e que, portanto, ele precisa ser visto de longe, algumas obras ao lado, ao redor daquele imóvel tombado poderão ser atingidos também. Professor, o tombamento respeita a legalidade, a impessoalidade, com certeza. Como é um ato administrativo, né? O tombamento é um ato administrativo, ele requer obediência ao direito administrativo. Por que que o tombamento tem que ser impessoal? Porque eu não posso tombar, eu como prefeito, eu não posso tombar, ou eu como governador, ou eu como presidente de um instituto, né, de preservação histórico, não posso tombar um imóvel e o outro do lado, que é idêntico, eu não tombar. Ah, mas aquele é do meu amigo, então eu vou tombar esse, mas não vou tombar o outro. Se não for um tombamento de forma impessoal, de forma generalizada, que a gente diz, aí tem que indenizar aquele que foi tombado, né, em detrimento de um outro que não foi tombado. Então, se tiver dois imóveis idênticos numa mesma situação, tem que tombar os dois. No momento que a administração pública tomba um só, ele está prejudicando aquele um em tese, né? Embora esteja preservando, está prejudicando os interesses daquele particular. Daí precisa uma indenização acompanhando, é necessário indenizar, uma indenização deve acompanhar esse tombamento. Quanto à indenização, em tese, descabe o ressarcimento se o tombamento alcança o interesse geral, né? Tivesse alcance geral, isso é o que eu falei para vocês aqui. Deixa eu ver se eu consigo aqui acessar essa. O que está acontecendo aqui? Deixa eu ver uma coisa. O tombamento tem caráter geral, não cabe. Se ele tiver um caráter geral, não cabe indenização. Olha só, eu coloquei aqui alguns textos e alguns autores. A Medal diz assim: ó, cabe indenização em princípio, salvo proibição e desde que comprovado o prejuízo direto e material, no caso de imóveis tombados isoladamente. Então, a Odete Medauer, que é uma civilista, ela diz: olha, o tombamento, se prejudicar alguém, deve ser indenizado. Ou se ele não for de forma generalizada, que alcance a todos em igualdade de condições, aquele que foi tombado, aquele proprietário cujo imóvel foi tombado, tem direito a receber uma indenização. Isso é uma visão da Odete Medauer, que é uma civilista. O Oswaldo Bandeira de Mello diz: há um ato da administração impondo um gravame, né, um patite, ele chama obrigação de suportar, o que atinge o direito e demonstra que o tombamento é um caso de servidão. Aqui ele confunde um pouco os institutos, as quais, diferente da limitação administrativa em geral, devem ser indenizadas, o que ocorrerá sempre que implique real declínio da expressão econômica do bem ou subtrai de seu titular uma atividade que fruía ou que fruia. Então, o Bandeira de Mello aqui confunde um pouco tombamento com servidão, que a gente vai ver servidão mais adiante, mas ele fala na possibilidade de indenização como consequência do tombamento. Então, tem que analisar. Cada situação é uma situação, cada caso é um caso. Em tese, tombamento não gera indenização, não gera indenização, então descabe ressarcimento ou indenização em tombamento, a não ser que ele seja um tombamento isolado, que prejudique a utilização do imóvel e etc. Eu estava dando o exemplo daquela igreja, essa igreja aqui em Tijuca, do São João Batista, não lembro qual é o município, ela pertence a um particular, uma família. Essa família, os pais faleceram e a família abriu o inventário e a família abandonou a manutenção desse imóvel, que era uma antiga igreja, parece que a primeira igreja daquela região, que depois a igreja foi desativada e alguém comprou aquele imóvel. E o
E o município resolveu, não sei se o município, não, o estado de Santa Catarina resolveu tombar. O estado de Santa Catarina tombou aquele imóvel e comunicou à família, né, do tombamento, dizendo: olha, vocês têm que manter, preservar essa estrutura dessa igreja. Aí o que aconteceu? A família, nessa morte do pai, da mãe, sei lá, os herdeiros deixaram de lado esse bem, exatamente porque eles, embora pudessem vender, né, porque quem sofre o tombamento, ele não deixa de ter o direito de propriedade. Então é possível vender o imóvel tombado. Mas como estava em inventário e ainda não era, não havia a partilha dos bens, nenhum dos herdeiros se preocupou em manter aquele imóvel. E aí houve uma reportagem da TV local aqui, da TV regional aqui de Santa Catarina, mostrando o descaso do Estado, do tombamento e tal. Só que o Estado teve que, então, colocar um dinheiro, né, dentro da família, né, teve que alcançar um valor monetário para que a família pudesse fazer a recuperação daquele bem para manter o tombamento e a estrutura preservada. Estou dando um exemplo aqui, pessoal, para vocês, acerca de situações específicas, esporádicas, que podem acontecer no tombamento. É um instituto, né, de preservação muito, muito importante. Na minha cidade natal, Santo Ângelo, no Rio Grande do Sul, tinha uma promotora, eu acho que ainda está lá atuando, não sei se já não se aposentou, e essa promotora, preocupada com essa questão da preservação histórica da cidade, ela quase que obrigou o prefeito da época a decretar o tombamento, né, de vários imóveis que tinham valor histórico. Ela, em nome dos interesses coletivos, como promotora, como procuradora, né, promotora estadual, agiu positivamente, né, ativamente nos tombamentos na cidade de Santo Ângelo. Tinha a casa do Luiz Carlos Prestes, que foi um revolucionário, que saiu de Santo Ângelo, ele morava em Santo Ângelo. Tinha a estação ferroviária da Rede Ferroviária Federal, foi tombada. E aí foi transformado num museu, inclusive é o Museu Luiz Carlos Prestes, que foi dali que saiu a Revolução de 1923, né? Então, Santo Ângelo ficou conhecida como sendo a cidade de origem dessa revolução, que foi a maior revolução em termos de distância alcançada pelos revolucionários, né? Saíram de Santo Ângelo, os revolucionários chegaram até a Bolívia, capitaneadas então pelo capitão Luiz Carlos Prestes, que depois foi exilado, etc. Esses monumentos históricos ou prédios históricos foram tombados lá em Santo Ângelo, e alguns deles foram até depois desapropriados para serem mantidos de forma intacta. Então é possível que um tombamento possa evoluir para uma desapropriação, quando a desapropriação, aí sim a tomada definitiva da propriedade, seja importante, seja vital para a preservação daquele imóvel, certo? Pergunto, antes de mudar de assunto, está clara essa questão do tombamento? Deem uma lida, porque vocês têm que entender que cada município tem uma lei de tombamento, cada estado tem uma lei de tombamento, tem esse decreto-lei de 1937, que fala também, que dá regras, estabelece algumas regras gerais de tombamento. E o entendimento jurisprudencial, doutrinário, principalmente doutrinário, acerca do que seja o tombamento. Então, antes de passar adiante aqui na nossa aula de hoje, pergunto se está tudo ok, está tudo entendido. Então, como só o Dirley se manifestou, entendo que o Francisco também. Então, podemos passar adiante. Bom, o direito real de gozar, usufruir, né? Usar, gozar, usufruir uma coisa é, em tese, um direito real privado, né? Direito à propriedade privada. Agora, ter direito real de gozar algo sobre um imóvel alheio é o que nós chamamos de servidão administrativa. E a servidão administrativa tem que ser estabelecida em lei, com certeza. Então, o poder público
em favor do coletivo, do serviço público ou de uma utilidade pública necessária, né? Redundante isso, mas algo que seja de utilidade pública, poderá usar, né? Gozar e usufruir de parte de um imóvel de propriedade privada para que o público, o povo, possa utilizar. E isso é o que a gente chama de servidão. Professor, mas a servidão não precisa ser colocada à disposição apenas do povo em geral, mas pode ser colocada à disposição da própria administração. Também é verdade isso. Tanto é que no último exame, no último não, um exame da Ordem dos Advogados, da OAB, ele perguntava assim: um imóvel privado, sobre um imóvel privado passa uma rede de energia elétrica. Abaixo desta rede de energia elétrica, a lei determinou que não poderá ser edificado nenhum imóvel, né? Esse imóvel privado sofreu a intervenção, né? Sofreu qual intervenção? Qual intervenção nessa propriedade privada que aconteceu quando passou os fios elétricos sobre a propriedade? Nós temos aqui no Morro do Boi, quem está aqui na quem está na Univale, no campus da Univale, aqui em Balneário, aqui, vocês vão ali naquele no segundo andar, no terceiro andar, ali naquele saguão das nossas rampas, que nós damos com tanta saudade, ali naquela rampa do segundo ou terceiro andar ali, vocês olham em direção ao Morro do Boi, vocês vão ver uma rede de energia elétrica cortando os terrenos que ali estão. E são terrenos privados. E a rede elétrica é pública, né? Então, sai da subestação aqui de Balneário e vai em direção a Itapema, para levar a energia da subestação de Balneário para Itapema. Esta rede de energia elétrica, ela corta terrenos privados. Inclusive, tem assim um corte de árvore adequada, apropriada, para que não encoste nesses fios. A pergunta é: esses fios passando por cima da propriedade privada impede que o proprietário privado possa edificar, utilizar para fazer uma casa, um prédio, né? Além de outras limitações administrativas que o imóvel já tem, ainda existe essa outra limitação imposta pela servidão administrativa. Então, a servidão administrativa é o direito de usar, gozar e usufruir parte da propriedade privada por parte da população ou por parte da administração pública. E isso a gente chama então de servidão. Vejo, é retirar do proprietário privado o direito de usar, gozar e usufruir de forma irrestrita. Porque ali, sobre aquilo que está definido como servidão, haverá essa nova forma de utilização. Nas praias aqui, se vocês chegarem aqui no Plaza, no Hotel Plaza, aquela praia é pública, é um bem de uso comum, né? As praias no Brasil são bens de uso comum. Então, o Hotel Plaza não pode restringir o acesso àquelas praias. Então, tem muito surfista, vocês que são surfistas aí. Eu falei surfista, não falei maconheiro, surfista. Existe um preconceito aí. Vamos entrar nessa coisa. O surfista, que é um atleta, ele precisa acessar a praia, certo? Professor, nem todo surfista, nem todo maconheiro é surfista, nem todo surfista é maconheiro. Isso é uma máxima aí preconceituosa que o pessoal coloca aí, que não é verdade. Só estou citando porque eu sei que isso existe. Então, para a gente, como é que é, descontrair um pouco. Então, pense o seguinte: o Plaza tem as suas edificações, o seu hotel ali instalado, mas ele precisa dar acesso ao povo daquele bem de uso comum. E esse espaço que ele precisa dar de acesso ao povo é o que a gente chama de servidão administrativa. A servidão administrativa recai sobre um bem privado, ou seja, é o direito de usar parte da propriedade privada pelo coletivo, pelas pessoas, e também, às vezes, pelo próprio poder público, certo? Canalização que passa por terrenos privados, canalização de esgoto, de águas pluviais,
redes elétricas, tubulações, etc., que às vezes precisam, necessitam passar por dentro de um imóvel privado, não deixam de ser exemplos de servidão administrativa. E isso cai muito no exame da ordem, cai muito em concurso essa questão da servidão. Eles dão um exemplo e pergunto qual é a intervenção da propriedade privada que ali está. E esses tempos, no exame da ordem, eles colocaram uma rede de energia elétrica que passa sobre um imóvel privado, é servidão administrativa. É um exemplo de servidão administrativa. A coisa dominante, a coisa serviente e os elementos essenciais que a Maria Silvia de Pietro apresenta aqui. Coisa é o imóvel, coisa serviente é o imóvel, né, privado. A servidão decorre diretamente de lei, então, ó, servidão sobre terrenos marginais, servidão em favor de fontes de água mineral, que são exemplos. Servidão sobre prédios vizinhos, de obras ou imóveis pertencentes ao patrimônio histórico, servidão em torno de aeródromos e heliportos, servidão militar, tem muita servidão militar, servidão de aqueduto, né, aqueles antigos aquedutos, como tem no Rio de Janeiro, né, lá na Lapa, né, aquela água que passa por cima de um viaduto, né, um aqueduto, é isso. Então, existem imóveis embaixo dessa servidão de aqueduto que são privados, mas que a servidão está presente. Servidão de energia elétrica, são tipos de servidão, de servidões, aliás, no plural, tipos de servidões administrativas que nós temos aqui no Brasil muito comumente, entendeu? A mais comum na nossa região é a servidão para a passagem de pessoas em praias. Ali em Bombinhas, no Canto Grande, no Mar de Dentro, quem conhece o Mar de Dentro, ali em Bombinhas, tem casas construídas, mas entre um terreno e outro tem uma servidão. Às vezes a servidão recai sobre parte de um terreno, recai sobre parte de outro terreno. Em Itapema, no canto da praia, nós temos ali duas principais servidões que dão acesso àquelas praias ali do canto da praia, porque como a praia é um bem de uso comum, tem que ter acesso, né? Então tem que ter uma servidão administrativa possibilitando o acesso sobre os terrenos particulares para que acessem algo, para que deem caminho, né? Inclusive, em Itapema, a lei do IPTU prevê em Itapema que a área em que recair a servidão administrativa não incidirá para fins de cálculo do IPTU. Então, se calcula o terreno sem aquela parte em que se situa a servidão administrativa, para fins de IPTU, da cobrança do imposto predial e territorial urbano. Em Itapema, nós temos essa previsão lá, que é uma vantagem, em tese, já que o proprietário não vai poder usufruir, gozar, usufruir, construir, por exemplo, sobre aquele terreno, porque parte daquele terreno está como servidão. É importante, então, não indenizá-lo, mas não cobrar sobre aquela parte em que serve de servidão, em termos de IPTU. Mas isso varia de acordo com cada um dos municípios. Precisa o advogado estudar o direito do seu cliente de ser indenizado, de não pagar o IPTU, etc. e tal, em função da legislação própria de cada município, cada estado e etc. Ok? Passamos servidão administrativa, tranquila. O livro da Maria Silva de Pietro é muito muito legal nessas definições. Deixa eu ver quem é que está. Deixa eu ver uma coisa aqui. A Iná quer falar? Está com a mão levantada. Por favor. Professor, em caso de desastre natural que possa vir a acontecer nessa servidão, afundar a rua, alguma coisa assim, quem é o responsável? É a prefeitura também? Sim, o município fica responsável por manter, inclusive, a servidão, né? Esse exemplo lá que eu te dei ali em Itapema, inclusive, tem uma escadaria e tem uma iluminação pública na servidão. O proprietário, há anos atrás, acho que faz 10 anos atrás, ele me procurou lá na prefeitura de Itapema, né, porque eu era assessor jurídico do prefeito, e ele disse: olha,
até me chamou de professor, ele é o filho dele, acho que era meu aluno. Ele disse: olha, professor, eu tenho esse terreno, eu comprei esse terreno e esse terreno tem tantos metros quadrados. Só que na lateral direita do terreno tem uma escadaria que é uma servidão administrativa. Inclusive tem iluminação pública e tal. O município cobrava IPTU sobre todo o terreno dele. Então eu disse para ele: encaminha um requerimento de não incidência do IPTU sobre aquela parte da servidão. Inclusive, a manutenção daquela servidão era feita pelo município, né? A manutenção da escada. Chovia, às vezes desmoronava um pouco a escada, quem fazia isso era o município. Inclusive, depois, eu não lembro, eu sugeri que fosse feito a desapropriação daquele pedaço de terreno para o município então ficar com a propriedade definitiva sobre aquele terreno. E aí ele fez uma retificação no registro de imóveis, né, junto à prefeitura, e depois levou para o registro de imóveis uma retificação do terreno, diminuindo o seu tamanho. Claro que isso afeta ele no futuro numa limitação administrativa. Se ele for edificar um outro imóvel ali, ele pode, em função de perder uma parte do terreno, ele pode reduzir a capacidade de construção dele. Sobre ele incidirá a limitação administrativa sobre o terreno que ficou com ele. Então eu disse para ele: olha, é melhor deixar que essa parte do terreno ainda conste como sendo teu, embora tu não pague por isso, em termos de IPTU, mas isso te dá uma vantagem em termos de edificação, em termos de limitação administrativa, tu tens uma vantagem inteira ainda na propriedade, na tua propriedade, dentro do teu contexto de propriedade, essa parte do terreno. Então tem que pensar caso a caso, né? Mas a resposta para a Iná é essa, que caso haja, por exemplo, uma servidão administrativa em que se transforma numa passagem de pessoas, quem tem que fazer a manutenção não é o proprietário, porque ele não está gozando e usufruindo dessa parte do terreno dele. Então, fica para o município fazer a manutenção, passar a patrola, fazer o calçamento, fazer a iluminação, tudo isso fica a cargo do município que tombou. Professora, minha internet está horrível, não estou conseguindo me manter por muito tempo. Ok, Gustavo. Depois, na hora da chamada, aí o pessoal me avisa, então, que o Gustavo está tendo dificuldade no acesso. Inclusive, pessoal, quando alguém tem dificuldade de acesso, o sistema todo sofre, porque há uma compensação. Na plataforma existe uma compensação, né? Então sempre que alguém estiver entrando com dificuldade aqui na página, ele vai sofrer uma certa queda de qualidade também para os outros, ok? Pergunto, Inácio, está respondida a tua questão? E aí Sim, vamos. professor, está respondida. Obrigada. Ok. Então vamos adiante aqui na desapropriação. Bom, aqui agora esta intervenção é dramática, drástica. A desapropriação é uma intervenção do Estado na propriedade privada, tomando a propriedade privada do particular para o Estado. Vejam que a desapropriação. Até aqui nós vimos, vamos relembrar, a limitação administrativa não toma a propriedade de ninguém. A ocupação temporária não toma a propriedade. A requisição administrativa não toma a propriedade de ninguém. O tombamento não toma a propriedade de ninguém. E a servidão administrativa também não toma a propriedade. Já a desapropriação, sim, essa pega para si, para o Estado, a propriedade do particular. Então, é um procedimento administrativo em que o poder público ou seus delegados, concessionárias, pode ser até de rodovias, mediante prévia declaração de. Preste atenção aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo ligar esse lápis. Eu não estou conseguindo ligar o lápis aqui porque a barra da minha internet, da minha página aqui agora deu. Olha só, a desapropriação ela pode ser justificada por necessidade pública. Bom dia, Renata, que está chegando agora. Utilidade pública ou interesse social. Ok, Renata. Está ruim a internet mesmo.
Olha só, o procedimento administrativo que toma a propriedade precisa ter uma destas justificativas. Necessidade pública é uma coisa, utilidade pública é outra coisa, interesse social é uma outra motivação, é outro interesse. Impõe ao proprietário a perda de um bem, substituindo em seu patrimônio por justa e prévia indenização em dinheiro. Não está dito aqui pela Silvia de Pietro, mas na Constituição está dito isso. A desapropriação é a tomada da propriedade privada pelo Estado. Uma intervenção tão dramática, tão drástica, que toma a propriedade. Então, a propriedade que estava lá no registro de imóveis, pertencente a uma pessoa, passa a ser pertencente ao Estado. Isso é a desapropriação. Para que haja desapropriação, tu tem que ter ou o motivo 1, ou o motivo 2, ou o motivo 3. Certo? 2, 1, 2 ou 3. Um desses motivos precisa constar no decreto, que é a preparação para a desapropriação. Nós chamamos isso de fase declaratória da desapropriação. A fase declaratória da desapropriação é quando o prefeito, o governador, o presidente da República ou alguém de alguma concessão pública diz: olha, eu necessito desse imóvel. Ou esse imóvel é de utilidade pública, passará a ser de utilidade pública. Ou há interesse social nesse imóvel. Então, uma das três motivações precisam constar do decreto de desapropriação. Professor, então é um ato unilateral do administrador público que decreta a utilidade pública, ou decreta a necessidade pública, ou decreta o interesse social para fins de desapropriação. Então, essa fase inicial, que é a fase declaratória, precisa estar bem motivada. Porque depois de declarar isso é que vai para a segunda fase da desapropriação, que é a fase executória da desapropriação. Então, tem a fase declaratória, que é a primeira fase, e a fase executória, que é a segunda parte, a segunda fase da desapropriação propriamente dita. Então, o que que é necessidade pública? Presta atenção. Essa definição eu extraí da Odete Medauer, que é uma civilista, né? Ela não é administrativista, mas é uma advogada civilista. Necessidade pública, diz ela, quando a administração se encontra diante de um problema inadiável e premente. Preste atenção nisso. Isto é, que não pode ser removido nem procrastinado, não pode deixar para depois, e para cuja solução é indispensável incorporar o domínio no domínio do Estado o bem particular. Você sabe que domínio e propriedades são similares, né? São sinônimos. Ou seja, a pessoa que tem o domínio, ela tem a propriedade. No registro de imóveis, consta ela como proprietária privada daquele bem. Se houver necessidade pública acerca deste bem, o Estado pode, então, desapropriar esse bem. Necessidade pública é para solucionar um problema inadiável, premente, urgente, emergente. Podemos usar aqui vários sinônimos para definir esse problema inadiável e premente. Então, sempre que houver uma necessidade acerca de um bem privado e que isso é urgente, isso se demonstra urgente e premente, o decreto de desapropriação é por necessidade pública. Por exemplo, está desmoronando parte de um terreno particular ao lado da BR-101, ali no Morro do Boi. Então, a concessionária vai procurar a União, né, que é o poder concedente, para que haja autorização para a desapropriação por necessidade pública daquele terreno, para poder evitar o desmoronamento. Professor, por que que o particular não evita o desmoronamento? Porque ele não tem condições, às vezes, nem tem interesse. O interesse acerca disso é do Estado. Então, a necessidade de intervenção na propriedade privada, tomando a propriedade privada em definitivo, é tão importante que a desapropriação é o caminho administrativo necessário para isso. Então, vejam, o primeiro motivo para a desapropriação, necessidade pública, que é o motivo da urgência, da necessidade urgente e premente. A Constituição fala que toda desapropriação deverá ser prévia e justa
a indenização. A indenização deve ser prévia e justa e em dinheiro. Desapropriação deve ser em a indenização acerca de uma desapropriação em dinheiro e justa e prévia. Por isso que quando se elabora o decreto de necessidade pública, nesse caso, nesse exemplo que eu estou dando, há que já ter o valor da indenização para colocar ali. Tem que ter o nome do proprietário, tem que ter o valor da avaliação do terreno e etc. E tal. Então, decretada a necessidade pública para fins da apropriação, a primeira etapa da desapropriação está cumprida, que é a etapa declaratória. Depois é que vai se procurar o proprietário para a execução da desapropriação amigável. Se ele não concordar que seja amigável, opta-se pela desapropriação judicial. O segundo motivo para desapropriar, pessoal, é a utilidade pública. Bom, o interesse público se apresenta, mas não inadiável, não premente, e aí então não se chama de necessidade pública, se chama desapropriação por utilidade pública. Professor, dá um exemplo. Há uma praça, o prefeito aqui de Balneário resolveu fazer uma praça ali no bairro das Nações. Não é algo premente e inadiável, mas é algo de interesse público. É vantagem para o interesse público, é vantagem para o interesse coletivo. Então, é decretado de utilidade pública alguns terrenos para construção de uma praça, por exemplo. Isso é um motivo chamado utilidade pública, aquele que não é um motivo premente, urgente, mas que é de interesse público, que é de interesse público também. Só que ele é capitulado aqui como decreto de utilidade pública. Então, é feito o decreto de utilidade pública acerca de, sei lá, quatro terrenos, de quatro pessoas diferentes, às vezes, e nesse decreto se dirá, né, do porquê dessa utilidade pública para a implantação, por exemplo, de uma praça. E aí vai estar o nome dos proprietários, vai estar o valor da avaliação dos imóveis. E aí depois passa-se para a segunda etapa da desapropriação, que é chamar o proprietário para negociar com ele essa indenização. Ok? Depois nós vamos discutir mais adiante se o proprietário, que daqui a pouco alguém vai perguntar, mas se o proprietário não concorda com o valor? Bom, por isso que essa fase executiva, essa fase de execução da desapropriação, né, ela é às vezes tensa, né? Ela precisa ser alinhada, precisa ser conversada. E o terceiro motivo, também de muita importância, é o decreto de desapropriação por interesse social. Destina, nesse caso, solucionar um problema social, né? Por exemplo, existem invasões sobre propriedades privadas por privados, né? Então, um grupo de pessoas invade uma propriedade privada e lá tem uma tensão social muito grande, precisa levar água, luz, esgoto, infraestrutura, e daí o município, notando que há um interesse social ali, há um problema de ordem social naquele local, e o local é privado, às vezes o município opta em decretar de interesse social uma área privada, desapropria, indeniza o proprietário, depois aloja, assenta aquelas pessoas. Podendo até inclusive cobrar, né, por esse assentamento, ou constrói casas populares para fazer o assentamento das pessoas que ocuparam aquela propriedade privada. Existe, eu tenho a impressão que está na Constituição isso, que as áreas rurais invadidas, ocupadas por movimentos sem terra, por exemplo, elas não são suscetíveis de desapropriação. Porque os proprietários privados incentivavam, vejam, por causa da justa e prévia indenização em dinheiro, justa indenização em dinheiro significa pagar o dinheiro que vale, os próprios proprietários de imóveis rurais, às vezes, incentivavam a ocupação por parte do movimento sem terra para depois receber a justa e prévia indenização em dinheiro. Era uma forma de vender para o Estado, para a União, usando da desapropriação de interesse social essas áreas. Então, para evitar essa industrialização das invasões ou das ocupações, como são chamados,
membros do Movimento Sem Terra, essas ocupações passaram a ser problema para futuras desapropriações. Então, só estou dando alguns exemplos aqui para ficar mais claro o conteúdo. Então, vejam, os motivos para a desapropriação são três, e precisam constar do decreto, do ato administrativo que decreta se ele é de necessidade pública, se ele é de utilidade pública ou se ele é de interesse social. Então, vocês têm que, ao elaborar isso, se vocês forem ser assessor jurídico do prefeito, o prefeito vai dar a seguinte: olha, eu preciso desapropriar lá aqueles quatro terrenos para construir uma unidade básica de saúde. O senhor é advogado? Providencie isso aí. Aí nós, advogados, vamos, então, primeira coisa, decidir se é necessidade pública, se é utilidade pública ou se é de interesse social. Pergunto para vocês: desapropriar três terrenos de particulares para construir uma unidade básica de saúde, o que vocês colocariam? Uma desapropriação por necessidade pública, por utilidade pública ou por interesse social? Utilidade pública? Utilidade pública, exatamente. Não é algo inadiável, premente, mas é necessário, né? Então, a utilidade pública se encaixa bem nesse exemplo que nós passamos para vocês. Nós temos um problema pontual em Itapema, vou dar outro exemplo. Na rua 450, no final da rua 450, tem uma invasão ou uma ocupação, como a boa política nos sugere que a gente diga ocupação e não invasão. Há uma ocupação de várias famílias sobre a propriedade privada de uma empresa que faliu e que deixou como pagamento trabalhista, fruto de uma ação trabalhista, deixou como indenização para os trabalhadores daquela empresa aquela área. E a área que era passou a ser dos empregados daquela empresa, foram ocupadas por famílias. Temos lá 190 e poucas famílias cadastradas naquela área privada. O que que o município pode fazer? Ele pode decretar, e aí vocês vão decidir, o que que eu coloco no decreto? Necessidade pública, utilidade pública ou interesse social para fins de desapropriação? Numa área que está ocupada, uma área privada ocupada por famílias. Interesse social aí, né? Interesse social. Vejam que vocês já estão craques aí na elaboração do decreto. Professor, por que que aqui em Balneário Camboriú é feito um projeto de lei para determinar o motivo da desapropriação? Essa pergunta eu não sei responder. Teria que perguntar para o Juliano Cavalcante, que é professor da Univali, que hoje é procurador do município. Então, perguntem para ele por quê. Uma vez eu perguntei para ele, quando ele era procurador, na época de um outro prefeito, e ele me disse: olha, para não levantar dúvida em relação ao poder legislativo, perante os vereadores, a gente, ao invés de fazer um decreto, que é de lavra do prefeito, né, um ato unilateral do prefeito, a gente manda um projeto de lei para a Câmara, onde a gente já mostra se é de necessidade, de utilidade ou de interesse social, e já coloca o imóvel, o valor e o proprietário. Então, aqui em Balneário é feito um projeto de lei que passa pela Câmara. Mas e se a Câmara de Vereadores votar contra? Não será feita a desapropriação? Essa foi a pergunta que eu coloquei para ele. E ele disse: não, normalmente a Câmara aprova e tal, porque como é que o vereador vai ir contra isso? Mas é possível ir contra. Então, não há necessidade legal de uma autorização legislativa para decretar a necessidade ou a utilidade ou o interesse social. Não há obrigação, então, de ter um projeto de lei e uma lei para desapropriação. Desapropriação é um ato do Poder Executivo, próprio do Poder Executivo, que ele que tem que sentir, ele que tem que ter discricionariamente, tomar essa decisão. Se há necessidade pública, se há utilidade pública envolvida ou se há interesse social. O Carlos coloca aqui que é a política da boa vizinhança. De fato, foi essa explicação do nosso excelente professor Juliano nesse caso específico. Então, o Juliano diz: ah, João, para não haver dúvida, até para ser mais transparente, né, esse processo de desapropriação, a gente faz um projeto de lei e manda para a Câmara de Vereadores, e aí é dado bastante publicidade, os vereadores votam favorável,
Isso nos dá maior garantia e tal. Embora não seja necessário, é feito assim, aqui especificamente. Pode ser que sim, em outros lugares também faça assim, mas não há, e eu tenho a obrigação de dizer para vocês que não há necessidade. Em Itapema, nós fizemos um decreto, publicamos o decreto e depois passamos à segunda fase executória da desapropriação, que é chamar o proprietário para oferecer para ele aquela justa indenização em dinheiro. Então, o decreto, ele, ao ser publicado, a gente informa a Secretaria de Planejamento, até porque aí o proprietário não pode mais apresentar projeto de reforma, de edificação naquele terreno que está decretado de necessidade, ou de utilidade, ou de interesse social. Vejam as consequências desse decreto de desapropriação, porque ele impede que o proprietário possa agir, gozar e usufruir do seu bem, em função de que no futuro estará concretizada a desapropriação. Tudo bem? Quem quiser entrar, fique à vontade. Eu sei que vocês às vezes levantam a mão, eu não enxergo aqui, mas é só abrir o microfone, pessoal, e apresentar. Existe também a desapropriação sancionatória, que é aquela que é um castigo. É uma desapropriação em função do descumprimento de uma ordem legal. Alguém abriu o microfone, quiser falar, fique à vontade. Oi, professor, bom dia, Carlos. Bom dia, Carlos, pode falar. Quando o município, o estado ou a União decretar um motivo para desapropriar um imóvel, no caso da construção da saúde, e o município não efetuar a obra, o proprietário pode pedir a reversão da desapropriação? Sim, chama-se retrocessão. Nós já vamos falar disso daqui a pouco, mas foi boa a tua intervenção nesse sentido. Existe sim. Se no decreto é para construir uma unidade de base de saúde, passado 2 anos, e isso não se concretiza, a obra não se inicia, é possível, né, que o proprietário, então, diante dessa situação nova, peça, né, a retrocessão dessa desapropriação. O que existe também, Carlos, e eu vou falar daqui a pouco, mas já vou adiantando aqui, a tal de predestinação. Predestinação, ela pode ser lícita ou ilícita. O que é uma predestinação? Só para aproveitar o teu exemplo. O decreto de desapropriação diz que ali seria construída uma unidade básica de saúde. O prefeito entendeu que não era mais necessária a unidade básica de saúde e passou a edificar sobre esses terrenos uma praça. Então, seria um bem de uso especial, uma unidade básica de saúde é um bem de uso especial. Ele entendeu que não havia mais necessidade dessa unidade básica de saúde e destinou esse imóvel desapropriado para outra função, que era transformar bem de uso comum, que é uma praça. Isso é chamado de predestinação lícita. Ou seja, foi modificado a motivação, foi modificada a motivação da desapropriação, mas ela não deixa de ser lícita porque ela é de utilidade pública. Continua sendo de utilidade pública a desapropriação. Ok? Mas existe também a predestinação ilícita. Quando o município não realiza a obra que deu motivo à desapropriação e oferece para venda esse imóvel, né? Coloca à disposição, manda um projeto de lei para desafetar o imóvel para colocar à venda. Bom, aí praticamente o município agiu diversamente da previsão legal, ou seja, de forma ilícita, ele desapropriou no fundo para prejudicar alguém, algum proprietário privado, e depois botou à venda, quer dizer. Então, ele que devolvesse o imóvel, né, se fosse de interesse, ou pelo menos oferecesse a devolução do imóvel para o proprietário. Às vezes, o proprietário nem quer mais, porque já recebeu o dinheiro, já comprou em outro local, tudo bem. A predestinação, ela é ilícita, mas ela, no fundo, ela vai se consolidar.
Mas existem essas duas funções, essas duas possibilidades, perdão, de acontecer. Então, se o proprietário sofre o processo de desapropriação e depois não se consolida sobre esse imóvel aquilo que era motivo para tal desapropriação, é possível sim ele reverter isso pela retrocessão, que nós vamos ver mais adiante. Só que aí, claro, tem a questão da indenização, que ele já recebeu, que vai ter que ser ajustado isso, acertado essa devolução. Ok, Carlos? Não sei se fui claro. Então Sim, professor, vamos. claríssimo. Tá ok, passamos adiante. Olha só. Se a propriedade não cumpre a função social, como sanção a isto, a esse fato, é possível desapropriar a área. A Estatuto da Cidade prevê. E também o artigo 182, parágrafo 4º, prevê isso da Constituição, né? Descumprimento da função social da propriedade rural, função social da propriedade urbana, né? Está no 182, propriedade urbana. Descumprimento da função social da propriedade rural, 186, além de outras leis complementares aqui a 76 e 88. Pagamento de indenização em títulos da dívida pública e não em dinheiro. Veja, quando há uma desapropriação sancionatória, daí não há justa e prévia indenização em dinheiro. Aí a Constituição prevê que seja através de títulos da dívida pública, que podem ser resgatados no futuro, logicamente, e transformados em dinheiro. E existe também a desapropriação que é chamado pela doutrina de expropriação de glebas que sejam ilegalmente cultivadas por plantas psicotrópicas. E nesse caso não será indenizada. Nem prévia e nem posteriormente essa desapropriação. Então, a desapropriação sancionatória em função da utilização equivocada da área rural para produção de plantas psicotrópicas ilegais, no caso ilegais, porque agora já existem plantas, a produção de plantas psicotrópicas legais, né? Por exemplo, a cannabis sativa pode ser produzida para produzir remédio agora. Está sendo definido isso, não sei se está no STF, acho que está, da possibilidade, então, de ter autorização legal para a produção dessas plantas para fins medicinais. Aí ela não, essa área, claro, não sofrerá a desapropriação sancionatória, mas existem três situações: não ocupa, não cumprimenta a função social da propriedade urbana, não cumprimenta a função social rural. E também a desapropriação sancionatória por produção de plantas psicotrópicas não autorizadas em lei e gera então a desapropriação chamada sancionatória. Tá claro? Legal. As fases da desapropriação: a fase declaratória, quando é feito então um decreto do Poder Executivo, ou é utilidade pública, ou interesse social, ou faltou aqui. Necessidade pública, né? Necessidade pública. Então, aqui tem que colocar ainda necessidade pública. Necessidade pública. A utilidade, interesse social ou necessidade pública também tem que constar aqui nesse slide, tem que corrigir isso aqui. E a fase executória da desapropriação pode se dar de duas formas: a administrativa, que se procura amigavelmente o proprietário, para oferecer, então, a justa e prévia indenização em dinheiro. Se ele aceita, ele assina um termo de desapropriação amigável. Caso não haja interesse do proprietário privado em assinar o termo de desapropriação, é produzida, então, uma petição inicial e é protocolada uma ação de desapropriação judicial. Então, sempre que na fase executória não houver o consentimento, amigavelmente, o aceite por parte do desapropriado, né? É necessário que se faça judicialmente esse processo. Então, a fase declaratória e a fase executória. A fase executória pode ser dividida em dois tipos, duas modalidades, a administrativa e a judicial. Ok? Então, a Procuradoria do município ou do estado vai se virar para poder efetivar a desapropriação judicial caso não haja a composição amigável. Muitas vezes a composição amigável
acontece. Eu diria que mais acontecem as desapropriações de forma amigável. Desde que, claro, a comissão de avaliação do imóvel não chute as canelas do proprietário, né? Não, esse é um termo comum que se usa aqui, né? Eu sei que vocês ouvem algumas aulas, eu até às vezes assisto algumas aulas de direito penal, embora já formado, né? Eu às vezes sou curioso para saber como é que os outros professores dão aula e tal. O bicho curioso, né? Daí eu às vezes eu assisto as aulas do Krieger, do Ligeto, do Flávio, tinha outros professores também de penal, do Juliano, que dão aula de penal, eles dizem nome feio, dizem, como é que diz o gaúcho, meio bagaceiro, mas é um estilo, né, do direito penal, é um pouco mais informal, né? Ótimos professores, eu aprendo muito com eles, eu acho que vocês também, e eu aqui uso mais, sou um pouco mais recatado nessa apresentação. Mas chutar as canelas do proprietário significa o quê? Oferecer para ele um valor muito, muito aquém vem de aqui, né? Aquém, muito aquém do valor real do imóvel. Aí, claro, o desapropriado não aceita essa composição desse conflito, porque a desapropriação sempre é um conflito. Mas ele pode ser resolvido administrativamente, amigavelmente. Mas tem que apresentar para o proprietário um valor justo, né? Para que ele não tenha prejuízo. Claro que nunca o valor definitivamente será justo. Aliás, até pode acontecer isso. Eu lembro que quando eu dei aula numa especialização da Univale aqui, de gestão de cidades, era meu aluno o prefeito aqui da cidade de Balneário, era o prefeito e alguns vereadores, inclusive. O Periquito era meu aluno e ele dizia: não, professor, até eu falei um pouco sobre isso aqui na aula. E eles: não, nós em Balneário, nós avaliamos o imóvel e colocamos aí uns 10% acima para não ter que ir para a desapropriação judicial. A gente oferece sempre um pouco a mais para o desapropriado, né? Para que ele aceite a proposta rapidamente, para que a gente não perca tempo com esse processo. É uma característica do município de Balneário que eu. Opa! Me engasguei com a erva. Eu acho que isso até continua acontecendo aqui em Balneário. Nós, lá em Itapema, também adotamos essa sistemática de avaliar, através de uma comissão de avaliação e oferecer um pouquinho acima, até para não haver prejuízo para a pessoa proprietária do imóvel. Então, essa intervenção na propriedade privada, ela é tão dramática, que toma a propriedade, que é possível ter bastante cuidado nesse sentido. Então, nessa fase declaratória, tem que abrir o olho. A predestinação, que é o que eu falei há pouco, é o que, segundo a doutrina, ó, quando a destinação final de um bem expropriado divergiu da finalidade da qual se planejou inicialmente. Então, o que que houve? Houve uma divergência, né, na utilização, né, o que era para ser utilizado e que efetivamente utilizou. E aqui eu faço os dois exemplos que eu já falei para vocês, né, a predestinação lícita e a ilícita. Será lícita quando resultante de desvio de propósito original, e será lícita quando a administração deu bem, finalidade diversa, porém preservando as razões de interesse público. Então, sempre que houver modificação na destinação do imóvel, fruto da desapropriação, mas que essa modificação seja lícita, a gente chama de predestinação lícita. Então, aqui eu botei um exemplo, né? O Estado desapropriou um determinado imóvel para a construção de um hospital federal. Porém, depois da desapropriação, cedeu esse imóvel para a instalação de um Centro Federal de Educação. Vejam, não saiu mais o hospital, porque não era necessário, saiu um centro de formação, um IFET, né, que é o Centro, esse Instituto Federal de Técnico, né, de Educação Técnica, o IFET. Então, se foi feita a desapropriação para um hospital, mas não saiu o hospital, saiu um Instituto de Educação, houve mudança na destinação final do objeto desapropriado, mas isso é lícito, né? Isso é justificável.
sempre será lícito quando a predestinação for justificável em razão do interesse público, seja por necessidade, seja por utilidade, seja por interesse social. Ah, desapropriou-se para construir um hospital, mas então havia o quê? Havia uma utilidade pública envolvida. Agora não vai sair mais do hospital, vai ser construído casas populares para resolver um problema de interesse social. Então, modifica-se o decreto de desapropriação de utilidade pública para interesse social. Basta fazer um novo decreto, alterando o decreto original e predestinando, né, o bem para outra finalidade, ou seja, dando outra destinação, predestinando. E aquilo que foi perguntado por quem? Alguém que perguntou? Foi o Carlos? Foi a Gisele? Foi o Francisco? Quem é que perguntou sobre o Ainá? Alguém perguntou sobre o direito do expropriado de exigir de volta o bem caso não tenha sido cumprido a destinação. Aí nós chamamos de retrocessão. No direito, tudo tem uma expressão própria, né? No direito é muito importante conhecer as expressões próprias para cada situação específica, né? Então, o direito de retrocessão é o direito de reivindicar de volta pelo expropriado aquela propriedade que lhe foi retirada. Chama-se retrocessão. Eu não sei se tem aqui no slide, deixa eu ver uma coisa aqui. Desapropriação. Deixa eu ver uma coisa aqui. Não. Olha só, segundo Meirelles, a incorporação de uma área pública isoladamente inconstruível ao terreno investidura, uma outra expressão aqui, ó, investidura. O que que é uma investidura? Olha só, segundo Eli Lopes Meirelles, que já morreu, agora a sua filha, Celidônia Meirelles, é que atualiza o livro do Eli Lopes Meirelles. Nome bonito para vocês colocarem nas filhas de vocês aí, Celidônia Meirelles, Lopes Meirelles. A Celidônia é a herdeira dos livros do Eli Lopes Meirelles e ela faz atualização muito bem feita, inclusive. Embora o nome dela não seja muito agradável aos nossos ouvidos, ela continua fazendo a atualização do livro do Eli Lopes Meirelles, que é um dos mais antigos administrativistas brasileiros. Ela diz o seguinte, o Eli Lopes Meirelles diz o seguinte, ó, investidura é a incorporação de uma área pública isoladamente inconstruível, ou seja, não há como edificar de forma isolada um pedacinho de terreno, por exemplo, ao terreno particular confinante que ficou afastado do novo alinhamento em razão da alteração do traçado urbano. É direito do proprietário confinante, aquele que está isolado, adquirir por investidura de área pública. Veja, aqui não está se falando em usucapião, está se falando em investidura em área pública remanescente e que se mostra inconstruível, até pela própria limitação administrativa daquela região. Segundo a legislação do bairro, visto que ele pode incorporá-lo ao seu lote e aí sim utilizá-lo de forma integral. Então veja, foi desapropriado alguns terrenos, foi construída uma nova rua, uma expansão de uma avenida, por exemplo, ou de uma rua, e ficou um pedaço. E aquele pedaço do lote que ficou é tão pequeno, né, mas que dá acesso àquele imóvel do particular que está agora sem acesso à rua. Então foi modificado o traçado da rua, foi feita algumas desapropriações, mas alguém ficou isolado. Esse particular que ficou isolado, ele pode requerer a investidura sobre essa fração inconstruível, não utilizada na construção da rua, no traçado da rua, e ele incorporará, então, por investidura, terá um despacho, um parecer jurídico, e depois um despacho do prefeito, concedendo essa investidura de forma motivada, para que ele possa incorporar, e aí ele vai fazer uma medição topográfica do terreno e vai fazer a incorporação através disso. E levará ao registro de imóveis essa, como é que é chamado isso? Tem um termo específico também. Não é realinhamento, é. Bom, quando a pessoa altera
atualiza o tamanho do imóvel, incorporando essa parte que era pública para o imóvel particular. Então, vejo que a investidura é quase que o contrário da desapropriação, né? Mas, às vezes, a investidura se dá como consequência de uma desapropriação ou de algumas desapropriações. E aí pode que esse novo traçado de uma rua pode isolar alguém especificamente, e esse alguém, para acessar essa rua, poderá então investir-se sobre o bem público, desde que esse bem público não seja necessário para o bem comum, necessário para a comunidade, e apenas fique apropriado para que este proprietário particular confinante, ficou confinado no seu terreno, possa acessar o espaço público. Tá ok? Eu não falei aqui, não coloquei aqui, mas eu quero ressaltar para vocês que caiu no exame da ordem há uns 3 anos atrás a famosa desapropriação indireta. O que seria desapropriação indireta? Alguém sabe? Desapropriar é o Estado tomando a propriedade de um particular. A desapropriação indireta, o que é? É a mesma coisa ou é o inverso? Quem responde para mim? O que é uma desapropriação indireta? Inclusive, isso caiu no exame da ordem recentemente, e por isso que eu ressalto aqui. Quem é que pode me responder o que seria uma desapropriação indireta? É uma ação de desapropriação indireta, uma ação judicial. Ninguém responde? Ninguém sabe? Não sei, Zé Viviane, não sei, Zé Ana Maria. Olha só, pessoal, no problema do exame da ordem dizia assim, ó, eu vou partir do problema para explicar o conceito. O município apropriou-se de um imóvel de um particular, e sobre ele construiu uma praça. Não houve a publicação de decreto de desapropriação, muito menos a justa e prévia indenização em dinheiro. Nesse caso, caberia a seguinte ação. Aí vinham as opções: ação de desapropriação, ação de servidão, seria uma servidão administrativa, seria um tombamento ou seria uma ação de desapropriação indireta? Essa pergunta caiu no exame da ordem. E aí a resposta é desapropriação indireta, ou seja, a desapropriação parte do expropriado, parte do desapropriado, ou seja, aquele que sofreu a desapropriação, mas que legalmente não aconteceu, formalmente não aconteceu, tem o direito de ingressar com uma ação chamada ação de desapropriação indireta. Ou seja, para que ele receba uma justa indenização, mas não vai ser mais prévia, vai ser posterior à ação, mas tudo bem. É de interesse desse particular receber uma indenização, já que perdeu o terreno informalmente, mas perdeu, e isso já está concretizado, porque sobre aquele terreno que era dele já foi construída uma praça, só que o município achou que não era de ninguém, achou que era terra devoluta, sei lá. E depois apareceu um proprietário. Esse proprietário pode então ingressar, né? Professor, mas não poderia ele ingressar com pedido administrativo? Poderia. Mas a pergunta no exame da ordem era a ação judicial apropriada. E a ação judicial apropriada seria uma ação de desapropriação indireta. Então, o autor é o desapropriado contra o município desapropriante. Certo? Então, o sujeito ativo é o proprietário privado. O sujeito passivo da ação é o município, no caso desse exemplo que eu passei para vocês. Ok? Professor, Oi. no caso da retrocessão, especificamente aqui, o proprietário, quando ele vai pegar de volta o bem dele, né? Nesse caso, Isso. quando não teve o destino que foi estipulado para o bem, tá? Vamos supor que esse bem valorizou.
valorizou bastante. Ele devolve o dinheiro para o Estado referente ao que ele recebeu ou valorizado? Sim, o que ele recebeu corrigido, né? O que ele recebeu corrigido, né? Porque a valorização, entendo eu, salvo o melhor juízo, entendo eu que a valorização é decorrente do mercado, mas isso não pode afetá-lo. Não foi ele que deu causa ao ou seja, o município não pode, então, desapropriar, deixar valorizar e depois não usar e receber uma vantagem. Entendo eu que, nesse sentido, não caberia ele integralizar o valor da valorização, senão seria quase que uma desapropriação para visar lucro, né, por parte do Estado. E não é esse o objetivo, né? O objetivo é que se concretize o motivo da desapropriação. Mas pode não acontecer isso. Eu tenho um cliente que me procurou aqui no escritório esses dias. Vou botar um colírio. Tem um cliente que me procurou aqui no escritório esses dias que ele sofreu um processo de desapropriação no passado e parece que foi feito uma rua, mas ficou parte do terreno dele que não foi utilizado. Ele tem uma ação tramitando. Eu até disse para ele: olha, se tem advogado, tu não tem como procurar um outro advogado. Se tu já tem advogado, procure o teu advogado, né, que já está cuidando da ação. Mas ele buscava informações acerca da possibilidade de ele recuperar parte do terreno, não da integralidade do terreno, porque parte do terreno foi utilizado pela rua, né, pelo município na construção da rua. E eu disse para ele: sim, se o teu advogado está pedindo isso, é porque ele já estudou isso e ele tem razão. É possível, sim, buscar a retrocessão de parte do terreno, e aí ele vai devolver a parte do terreno corrigida que ele recebeu lá na justa indenização em dinheiro que ele recebeu na época. Então, corrige aquilo e restabelece a justiça nesse caso. E aí ele, só que, às vezes, parte do terreno que ele consegue numa retrocessão impossibilita ele de construir como ele desejaria, porque aí tem limitações administrativas em função do tamanho do terreno. Nós temos casos aqui em Itapema, casos reais que eu participo na discussão ali no município, por isso que é bom a gente ser professor da disciplina e participar na prática, né? E eu participo na prática de algumas discussões acerca disso ali no município de Itapema. Nós temos ali na 2ª e 3ª Avenida, quem conhece Itapema sabe que está sendo ampliada a 2ª e 3ª Avenida. Então, existe os decretos de desapropriação, a gente chama o proprietário e ao negociar o valor, a gente fez uma modificação na legislação, possibilitando que ele não receba a justa indenização em dinheiro, mas, em troca, ele mantenha o direito de construir, mesmo em uma área menor. Então, ele reduz o tamanho do terreno dele em função da desapropriação, não recebe a justa e prévia indenização em dinheiro, mas troca esse direito do dinheiro para ele levantar, e o município também não precisa se desfazer de um bem financeiro, ele troca pela capacidade construtiva dele, que ele tinha quando o terreno era completo, era total. Então, como ele perdeu lá 30% do terreno, ele teria que diminuir a altura do prédio. Então, a gente garante para ele, por lei, uma princípio da legalidade, lógico, o direito de construir fica mantido como se ele tivesse o terreno inteiro. Em troca disso, ele não recebe a justa e prévia indenização em dinheiro na desapropriação. Isso tem acontecido e tem sido muito vantajoso para as duas partes, para o município, que não precisa desembolsar, e para o proprietário, que mantém a sua limitação administrativa ampliada. Ou melhor, minorada, né? A limitação administrativa menor para ele, em função dele poder calcular como se tivesse ainda todo o terreno acerca daquele projeto. Não sei se fui claro nesse exemplo, mas busquei exemplos que possam justificar minha explanação aqui. Não sei se fui claro. Nesse caso, o mais interessante é a valorização do terreno após as melhorias, né? Claro que, sendo uma rua nova, sendo
pode trazer ela. Ele recebe, ele entrega, ele devolve o dinheiro e ele fica com a valorização do imóvel, né? O município não pode desapropriar para depois não usar e ganhar com isso. Isso que eu estou tentando explicar. Não seria justificável isso, não seria legal, não seria moral, inclusive, né? Para isso. O Tiago está saindo para acompanhar uma banca. Essa semana nós temos bancas, né? Inclusive, alguém me avisa depois do Tiago aí para a gente poder colocar na chamada. Amanhã, quem é meu aluno amanhã, terça-feira, não consta no calendário a aula amanhã. Mas eu vou ingressar, porque eu tenho duas bancas amanhã, uma banca da Ana Paula e da Jéssica, amanhã de manhã, às 8h30 e às 9h30. Então, já estou alertando que vocês que tiverem aula comigo amanhã em tributário, entrem na aula para que eu possa fornecer o link. Não será feito chamada, até porque não consta no calendário como dia letivo. Hoje, em direito administrativo, ainda consta porque eu não sou professor de banca hoje. Então, por isso que a aula de hoje está valendo para nós e nós estamos concluindo o conteúdo programático, inclusive hoje, para que a gente possa, já na semana que vem, realizar a nossa prova. Bom, para encerrar o assunto e encerrar o nosso conteúdo desse semestre, fico à disposição sempre para vocês esclarecer qualquer outra dúvida. Nós temos a figura do parcelamento e edificação compulsória, que é uma forma de intervenção na propriedade privada também. Forçar o adequado aproveitamento do solo urbano é uma lógica da Constituição de 88 e é uma lógica também do Estatuto das Cidades. É importante isso, né? Para evitar a especulação imobiliária, por exemplo. Então, a Constituição, no artigo 182, que trata da política urbana e na lei do Estatuto da Cidade, que é a 10.257 de 2001, prevê que é possível forçar a edificação de terrenos para fins de melhorar a arrecadação, por exemplo, do IPTU, contribuição de iluminação pública, etc. e tal. Então, o plano diretor pode estabelecer, né, essa lógica do IPTU progressivo no tempo, que é previsto na Constituição, no artigo 156, tem previsão do IPTU e logo abaixo, nos seus parágrafos, tem a possibilidade do IPTU, que pode ser progressivo em função do valor do imóvel, da localização e da utilização do imóvel. Então, é possível progredir cobrando mais IPTU para aqueles imóveis que não são edificados. No momento que a pessoa passa a edificar imóvel, reduz o valor do IPTU a ser cobrado dele. Isso é o que a gente chama de progressividade para edificar compulsoriamente. Eu não posso obrigar a pessoa a construir sobre um imóvel urbano, mas eu posso progredir a alíquota do IPTU para aquele imóvel não edificado, quase forçando indiretamente a sua edificação. Certo? Então, é necessária a ocupação social das propriedades no período urbano, porque as pessoas precisam morar na cidade e tal, querem morar na cidade, precisam trabalhar. E às vezes tem pessoas que compram terrenos e não edificam para valorizar o terreno. E eu não estou condenando, não estou aqui fazendo juízo de valor, pelo contrário. Eu só estou dizendo que é possível, nesses casos, o município agir. E ele vai agir de acordo com a Constituição, através do parcelamento ou da edificação compulsória, aumentando o valor do imposto, no caso, predial e ou territorial urbano, que é o IPTU. Então, o parcelamento, edificação, utilização compulsória do solo urbano não edificado, subutilizado ou mesmo os não utilizados. E, por fim, como sanção definitiva, seria uma desapropriação como sanção, caso a pessoa, embora já tenha sofrido todos as consequências do IPTU progressivo no tempo, por exemplo, mesmo assim ela não edifica. Então, é possível que seja desapropriado como sanção, uma desapropriação para fins de interesse social, por exemplo, né, para construção de casas, etc. e tal. Então, tem pessoas que têm lotes muito grandes de terrenos aqui em Camboriú, aqui em Balneário, e não parcela o solo. E há necessidade de construção. Eu sei que aqui em Camboriú o prefeito suspendeu o parcelamento porque havia problemas de infraestrutura. Então foi o contrário, o município não queria mais tanto parcelamento em função da quantidade de imóveis novos que estavam sendo construídos. Então existem dois caminhos
pelo não parcelamento, né, que é uma providência dramática e drástica por parte do município, e tem o parcelamento necessário e obrigatório e compulsório que se dá, às vezes, pelo motivado, né, pelo interesse social e também fruto de um IPTU progressivo que vai encarecendo ano a ano o valor do IPTU e a pessoa então resolve edificar para não pagar tanto IPTU. Professor, até quanto pode o alíquota do IPTU ser progressiva? Até que percentual? O STF determinou 15%. 15% é o limite máximo de progressão do IPTU como alíquota progressiva. Normalmente o IPTU é 1, 2%, 1,5%, menos de 1%, né? Depende da região do município. Mas se for um IPTU progressivo no tempo, ele pode chegar até 15%. E aí a pessoa, em 4 anos, pagando 15%, ele vai quase que entregar o terreno para o município em impostos. Isso não é vantagem. Então, é melhor edificar, parcelar o terreno, dar uma função social a essa propriedade, porque construir moradias não deixa de ser cumprimento da função social, da propriedade. Legal? Ok. Com isso, concluímos o conteúdo programático dessa disciplina. Eu não sei se vocês já tiveram ou vão ter uma disciplina. Eu acho que no direito penal, a questão das improbidades, o capítulo 18. Capítulo 18 da Maria Silva de Pietro, do livro dela, esse livro aqui que eu já mostrei na aula passada, né, Maria Silva de Pietro, Direito Administrativo, nós temos um capítulo sobre improbidade administrativa, legalidade, moralidade e probidade. Então, é importante que vocês leiam esse capítulo, não é objeto do nosso plano aqui, mas aqui nós temos algumas. É um capítulo curto que eu sugiro que vocês leiam, porque pode cair no exame da ordem, mas eu não sei se isso já não foi dado lá pelo Machado ou pelo professor que dá penal aí, essa questão da equidade. Ângelo Fragelli deu para nós, se eu não me engano. Ah, então tá. Mas faço essa leitura do capítulo. Aqui no meu livro é o capítulo 18 da Maria Silva de Pietro, que trata esse assunto. Então, vamos para a chamada. Por favor, alguém que tenha saído, tenha deixado o nome, alguém me avisa aí para que a gente não dê falta para ninguém. Diário online, vamos ingressar aqui. Vocês estão vendo a minha. Pena que a gente não consiga colocar a chamada aqui na imagem. Frequência, hoje é dia 14, né, de junho. Então, pessoal, na próxima aula nós temos a nossa prova, certo? Dia 21, nós temos a prova da unidade 3. Então, estou avisando bem antecipadamente, a nossa prova é na semana que vem, tá no plano de ensino, dia 21. Semana que vem nós temos a nossa prova daí. Pode falar, Dirley, se quiser, fiquem à vontade. Bom dia, professor. Bom dia. Professor, seria possível, se não for um inconveniente muito grande, fazer a liberação dessa prova no domingo? Não, ela tem prazo certo no sistema e tem horário certo, ela não pode ficar aberta. Eu preciso colocar um horário de abertura, um horário de fechamento no sistema e tem que botar o tempo de duração. Na pós-graduação que eu coordeno em São Paulo, agora a Univali fez um contrato com São Paulo e nós temos uma plataforma chamada Sofia. Vocês devem conhecer porque abre ali para vocês ali no, no, na página. Nesse programa do Sofia, eu consigo deixar a avaliação aberta por uma semana. É com consulta, é pós-graduação, não tem problema nenhum. Mas no caso aqui da graduação, eu não tenho como deixar aberta um dia antes e pelo prazo certo, porque aí vai ficar um dia fora do dia de aula e aí o sistema vai acusar. Professor, dá para então fazer um. Eu tenho um compromisso que infelizmente eu não vou. Vai me tomar o dia todo, estarei indisponível.
Dá para fazer, então, entrar com recurso para fazer lá na 10, no 18º encontro, né? Uhum. Isso a gente combina, não precisa nem fazer um recurso, pra... a gente combina. De... Quem não fizer 21, a gente faz alguma coisa dia 28, certo? Tá certo, professor, agradeço. É um inconveniente, eu sei disso, mas... Não, fica tranquilo. Mas aí eu vejo um outro modo aqui, mando por e-mail, alguma coisa que combina para o dia 28. Inclusive, quem não fez M1 ou não fez M2 e não puder fazer, realizar dia 21, por favor, entre em contato aí pelo e-mail, pelo chat, para que a gente possa marcar dia 28 essa segunda chamada, tá ok? Aí eu sei quantos são e faço uma prova única aí, padrão, e resolvemos o problema. O problema não é a prova, o problema é vocês entenderem o conteúdo aqui da matéria. Tá legal? Eu vou abrir aqui, peraí um pouquinho. Então vamos lá. Professor, o Francisco pergunta ali, o conteúdo. Ah, o conteúdo são os dois últimos temas, bens públicos e intervenção na propriedade privada, somente isso. Seria unidade 4 e unidade 5, né? Isso. Vou colocar aqui, só um pouquinho, avaliação, dia 21 de 6, unidades 4 e 5, ok? Coloquei aqui no chatzinho. A Sayonara disse que se apaixonou, confesso que não gostaria, mas é legal. Professor, a Oi. nossa prova é semana que vem, a M3, né? Isso. E serão 10 questões objetivas? Sim. Seja bonzinho, né, prof, nessa prova, porque olha as provas do Senhor Deus que me perdoe. É bem Então, puxada. eu Bem acho que são puxada. bem. Meu Não, são bem tranquilos. O pessoal tudo Deus! Eu tira já dei o 9, 10. apelido para ela de prova diabólica, porque olha, Deus é de É, lascar. professor, não, pega mais leve, a gente não tem o cérebro do senhor ainda, pelo amor de Deus. O meu cérebro está apagando já está no Ah, tá 15. nada, imagina o senhor jovem. Ninguém conseguia alcançar a velocidade. Não, mas é tranquilo. Esse conteúdo é muito fácil, né? Vocês têm até o material na mão aí, tem os slides, tem os livros, tá bom? Não, Pega prof, aí. mas seja mais maleável, M3, por Tá favor. certo. Tá Não certo. faz uma Vamos lá. prova de lascar, por favor. Tá ok. Me ajuda aí. A gente está aqui com o senhor, todas as aulas, eu particularmente nunca faltei, essa turma é boa, está sempre com o senhor, prestando atenção. É verdade. Reconheço isso, verdade. Vocês são ótimos alunos. Que pena que a gente não possa ter essas aulas presenciais, né? Que seria muito legal. Mas Mas dá para semestre ser. que vem já vai começar, eu acho que os ímpares, né? E daqui a pouco tudo volta ao normal, professor. Parece que sim, parece que sim. Tomara que sim. Tomara. Se a gente já tivesse vacinado, já estaria tudo normal já em agosto mesmo. Sim. Tá, mas não Vamos esquece lá. da gente, tá? Tá, me ajuda aí, Tá, vamos Luciane. lá. Ana Vou ajudar Beatriz o senhor Miller. aqui com a chamada. Tá, Ana Beatriz Miller. Oi, presente. Obrigado. Ana Maria Knebel. Presente, professor. Obrigado. Ana Carolina Brito. Presente, professor. Obrigado. Camila Moraes. Eu acho que ela entrou e saiu aí, não sei se. Presente. Ok. Carlos Henrique Zin. Estou aqui, professor. Obrigado. Caroline Palácio. Caroline Palácio. Débora de Jesus. Presente. Professora, aqui é a Carolina. Não consegui ligar o áudio agora que eu consegui. Tá ok. Obrigada. Débora também. Dirley tá presente. Douglas. Alguns eu lembro, outros não. Douglas. Não, Eliette Alves. Presente, professor. Obrigado, Douglas Felipe está aqui. Saraiva. Tá. Felipe Saraiva. Bom dia, professor. Presente. Bom dia, Felipe. Bom Francisco Vidal.
Bom dia, professor. Presente. Bom dia. Obrigado. Gabriela Bom dia, Ferrari. Douglas está aqui, professor. Tá ok, já coloquei. Gabriela Ferrari. Prof, a Gabi está no chat, ela não está conseguindo abrir o áudio dela. Tá, Gisele Macedo, acho que eu já vi ela aqui na, no chat também. Gisele Macedo. Está por aí? Presente. Obrigado, Gisele. Gustavo Silva. Sou presente, Gustavo. Problema. Gustavo no chat, professor. Tá ok. Helena de Davi. Helena. Presente. Obrigado. Iná. Iná já falou aqui bastante. Já presente. Está presente. Ok. Jaqueline Dalmolin. Jaqueline no chat, professor. Gisele Brandão no chat. Gisele Brandão no chat. Ok. Jefferson Figueiredo. Jefferson. O Figueiredo estava aqui com a gente, professor. Acabou de sair. Tá ok. Jefferson Peçanha, com dois S. Peçanha, com dois S. Não? Jéssica Correia, já vocês Peçanha falaram, também estava, né? Professor. De certo, saiu agora. Presente, professor. A... Tá ok. Jéssica de Oliveira. Jéssica de Oliveira. O Peçanha acabou de colocar presente no chat, professor, o Jefferson Peçanha e a Jéssica de Oliveira e o João Paulo. Ok. Júlia Tibes. Júlia Tibes. Camila Pereira. Camila no chat. Ok. Kelly Rosa. Kelly da Rosa. Presente, professor. Bom dia. Bom dia. Kícia Queiroz. Kícia Queiroz. Não. Larissa Carminati. Larissa. Larissa no chat, professor. Ok. Leonardo Costa. Leonardo no chat, sem microfone. Obrigado, Luciano, está aqui falando. Luísa Montebeller. A Luísa estava presente também, professor. Tá, Maicon Matos. O Maicon no chat, sem microfone. Matheus Cunha. Presente, professor. Obrigado. Milena Chagas. Presente, professor. Obrigado, Jefferson, ele que deu presença, sim. A Larissa também deu presença. A Larissa está pedindo para avisar para o senhor que a Kícia avisou que ela ia sair um pouquinho mais cedo, professor. Kícia. Milena Pereira. Presente, professor. Obrigado. Poliana Pereira. Que não é parente da Milena. Poliana. Renata da Cruz. Presente, professor. Consegue me escutar? O sinal está muito ruim. Sim. Me escuta? Escuto, sim. Presente. Obrigado, professor. Bom dia. Renata, né? Isso, Renata Cruz. Tá. Rúbia Mendes. Rúbia. Sayonara. Bom dia, presente. Bom dia, Sara. Corredora de corrida Fittipaldi. Sara Fittipaldi, não. Parece que eu ouvi a Sara, hein? Tatiane Leite.
no chat, professor. Ok. Tayane Demétrio? Também estava presente, professor. Tiago Souza? Tiago. O Tiago também estava presente, professor. Ele saiu mais cedo. E eu também, é a Vivi. Charles Cavalli. Presente, professor. Bom dia. Bom dia. Vitor Amato. Vitor Amato. Não, Viviane está aí. E a minha amiga Wendy Caroline de Oliveira. Bom dia, professor Wendy, presente. Bom dia. Então, Vitor não respondeu, a Sara Fittipaldi não respondeu, a Rúbia Mendes não respondeu, a Poliana não respondeu, a Júlia Tibes não respondeu. Alguém tem notícia dessas criaturas, como diz o Mauro Gasperi? A Júlia Tibes, professora, ela avisou no grupo que ia sair 9 horas. Ok. Então tá, pessoal, então encerramos aqui a nossa 16ª aula e continuamos à disposição de vocês, combinada a nossa prova na semana que vem, acerca dessas duas unidades, 4 e 5. E assim convidamos todos para que assistam às monografias dos alunos que estão se formando. Amanhã eu tenho duas monografias pela parte da manhã, então não teremos aula normal amanhã e nem à noite, porque está reservado para isso. Tá ok? Muito obrigado, encerro aqui a nossa gravação dessa aula.